fazer, na época, meu velho era vivo. O primeiro, o São João que eu fiz, eu desenhei. Desenhei e suspendi ele. Eu acho que eu suspendi ele, foi até para aqui afora aqui. Daqui, espanhou ele e roubou. Roubou e chegou lá, ele levou ele, chegou lá e arrumou outro São João e trouxe. Falei, ah, tá bom. Aí foi continuando. Teve uma época que ele nem roubou, ele roubou a bandeira e não me entregou, não. Não, mas é pra quê? Eu fiquei tão triste na minha vida, rapaz. Que não me, não, aí nós rezamos só o texto purinho, eu deitei pra comer só. Não me entregaram a bandeira, não. Sumiu com a bandeira. Aí foi no outro ano, eu tornei fazer o desenho da bandeira de novo. Tornei fazer o desenho da bandeira e aí suspendi ela de novo. Daí pra cá ninguém não deixou de entregar, não. Todo ano eles entregam. Mas só um. Falar, nós vamos queimar a velha, ó, danando, cuidado que ele vai queimar a senhora. Vai queimar a senhora, vai queimar. Falei, queima nada. São João não deixa não. Ele é muito milagroso. Queimar porque ele sofre mais do que a gente, né? Porque às vezes ele sofre mais do que a gente. Mas o ano passado tem 2 anos aí que eu queimei todo mundo. Eles não tinham, eles acabou com os foguetes tudo aqui, na suspendação do bandeira. Aí acabou, a hora que eles saiu com o caminhão lá, e tem zoou. Aí foi desse jeito. Olha, a velha tá lá, ó. Via bem. Não, eu não espero jovem, não espero nada. Eu mesmo faço por livre vontade minha. Faço minhas coisas tudo. Compro meus trens. Faço as coisas. E graças a Deus, não tá me fazendo falta de jeito nenhum mesmo. Sempre tá me ajudando mesmo. E vou continuar. Enquanto eu tiver vida e saúde, eu vou continuar. Porque eu fico muito satisfeito desse povo meu, pessoal, ir lá em casa rezar na festa do São João meu. Sabia cantando alegre lá na mata, o sol que nasce por detrás do verde monte, unindo a terra com o céu no horizonte. A natureza sempre alegre e tão festiva, num prazer ruidoso, comunicativa. O arvoredo com a música dos ninhos.